experiência. Eu lembro quando eu fui batizado com o Espírito Santo, tempos antes. E eu estava numa reunião, mas eles participam essa, claro, culto, era uma vigília. Mas um jovemzinho disse ele, senhora, ajoelhei e eu me joelhei. E ele falou, senhor, vai falando glória a Deus, aleluia. Vai falando glória a Deus, aleluia, eu me acolho no céu e o negócio vai acontecer. Fui falando glória a Deus, aleluia. Ele pôs a mão na minha cabeça, como se fosse uma marcha, e passou a primeira, passou a segunda, e eu falando glória a Deus, aleluia. E ele pegou e passou a terceira, e nada. Eu queria levantar ele, mas eu falei assim: ó, levanta, não estou movendo o anjo, mas eu estou movendo esse anjo da cintura para cima, continua falando. E eu peguei e falei: continuei falando, e estava com a minha toda. Mas o restante do pessoal já tinha desanimado, já tinha ido pro lanche. E ele pegou e foi doido pro lanche também, falou assim: olha, não sei o que está acontecendo hoje. Eu acho que a coisa não aconteceu, não. Vamos levantar, quem sabe, outro dia você tem esse experimento. E aquilo me frustrou muito. Porque eu pensei: será que eu não sou crente? Será que Deus me ama? Será que Deus não tem isso para mim? Mas não tem a ver com isso. Tem a ver com o meu coração aberto. Não existe uma porta. Mas eu preciso estar desejoso. Eu preciso me certificar de que Jesus é o caminho da eternidade que eu quero trilhar. Se você já fala em outras línguas, fale nessa hora. Você não pode ter maior liberdade do que nesse lugar, que é no meio da comunhão. Se você ainda não fala, agradeça a Deus, feche seus olhos, eu vou ficar mandando você falar glória a Deus, aleluia, a pastor, não. Mas assim se abra com o Senhor, Senhor, se esse selo, se esse presente, se essa ferramenta para eu testemunhar, o Senhor tem para mim, me conserva com ela nessa noite. Me cela, me mergulha, Senhor, do Senhor. Mergulha, Senhor, nessa noite. Eu quero ser cheio. Se a tua palavra promete, por quê? Eu quero. Passei ungindo. O Antônio Carlos pode continuar orando, até mesmo o pessoal da música e tal. Porque um dos selos do Espírito Santo é o óleo. Meu Deus. O óleo não é mágico, ele foi comprado na loja. Mas é por causa da obediência à palavra. Meu Deus. E talvez você esteja assim, cético, mas será? Como é que será que esse negócio? É tão esquisito, né? Antigamente a gente não tinha receio, né? Não tinha medo e nem tinha vergonha de fazer simpatia, de ficar lendo horóscopo todo dia, de fazer brincadeira de copo. Adolescente, jovem, faz muito isso. Não é assim? Aí não tinha medo dessas coisas. Agora, quando fala do sobrenatural de Deus, ah não, mas isso aí como é que será que é? Eu não. Eu não vou dar igreja dos crentes porque eu tenho medo de cair. O Senhor te ama. Meu Deus, o Senhor, aleluia, Senhor, Senhor deseja te capacitar. O Senhor deseja te fortalecer. Os filhos vão cantar com a sua música. Se algo não acontecer hoje, essa é só uma oportunidade. Fica com outras. Você como eu, você não precisa ficar travado igual fiquei naquela época traumatizada. Outras oportunidades, outros cultos, montes de gíria, virão. Mas hoje pode ser a sua oportunidade. E a palavra diz lá em Hebreus: olha, hoje se ouvires a minha voz, não endureçais. Meu Deus. Não endureçais os nossos corações. Tenha um momento de intimidade. Esquece seu irmão, seu tio, seu primo, seu pai, seu vizinho, sua namorada, seu namorado do outro lado. É a sua experiência. É o seu momento. É o seu momento. Se esses monossílabos estão chegando no seu ouvido, pela fé, ponha para fora. Ah, mas e se o capeta começar a rir de mim, começar a trazer vergonha, que eu estou só falando bala, bala? Não tem problema. Meu Deus. Não tem problema. Você não vai ligar aquilo que as outras pessoas estão falando, mas você vai ter uma fé. A música vai tocar. E você vai dizer assim: feche seus olhos, levante os seus olhos. Senhor, eu te agradeço. Eu te agradeço. Porque 2000 anos atrás, uma mesa, de banquete, foi posta. E esse elemento, ainda hoje, é forte, é vivo,
é fresco e é saboroso. Nessa noite, me alimenta com esse banquete. Me deixa sentir o cheiro dele. Me deixa sentir o gosto dele. Vem sobre nós nessa noite, Senhor. Em nome de Jesus. Os músicos vão cantar. Pela presença, realmente.
Deus me deu uma palavra que eu creio que é para nós, que está em Atos 3, 6. Disse Pedro: não tenho autoridade em ouro, mas em ouro isso me dou. Em nome de Jesus Cristo, Nazareno, ande. Segurando com a mão direita, ajudou a levantar-se imediatamente os pés, e os tornozelos do homem ficaram firmes. E de um salto pôs-se em pé, e começou a se andar. Depois entrou por ele parte do templo, andando, saltando e louvando a Deus. Quando todo mundo viu andando e louvando a Deus, reconheceu que era ele mesmo, e quando estava a mendigar, sentado à porta do templo, chamado com a morte. Todos ficaram perplexos e muito admirados com o que lhes tinha acontecido. O Senhor me dá essa palavra nessa noite, porque nós não precisamos mais mendigar do Espírito Santo, porque ele está disponível para nós nessa noite. E ele está aqui nos nossos corações, fala a cada coração, e ele diz para não ter medo, porque você não precisa mais mendigar, você não precisa mais mendigar aceitação, você não precisa mais mendigar conhecimento nem vaidade, porque a partir de hoje as coisas mudaram, e você será daquilo humano. A partir desse momento, louvando o Senhor, as pessoas do seu lado reconhecerão que o Senhor é o seu Deus, o Senhor é o seu Deus. Não tenha porque o Senhor está conosco nessa noite. E o Senhor vem e supre cada parte do nosso ser, supre cada vazio, porque o Senhor não é Deus de metade. E quando Ele promete que nós sejamos, que nós vamos ser cheios, Ele não está mentindo. Então seja cheio do Espírito Santo nessa noite, e saia louvando ao Senhor, porque Ele fez obra nessa noite, e Ele está fazendo. Não se intimide, porque o Senhor está aqui neste lugar, onde o Espírito de Deus está na verdade.